criação de empregos em abril é a maior do ano. foram mais de 216 mil postos de trabalho. casos de mortes por dengue caem 80% nos primeiros quatro meses do ano. veja também nesta edição do NBR Notícias. uma pesquisa quer descobrir quais os principais desafios de incluir o peixe na merenda escolar. cheia na região amazônica. 49 cidades já decretaram estado de emergência e três estão em calamidade pública. E você vai ver uma reportagem especial sobre a operação das Forças Armadas de combate ao crime organizado nas fronteiras do país. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. As mortes causadas pela dengue no Brasil caíram 80% se comparada com o mesmo período de 2011. Um balanço divulgado hoje pelo Ministério da Saúde revela ainda uma queda de 87% dos casos graves da doença. Nos quatro primeiros meses do ano, os casos de dengue em todo o país caíram 44% em relação ao mesmo período de 2011. Segundo dados do Ministério da Saúde, foram cerca de 286 mil casos confirmados entre janeiro e abril. No ano passado, as notificações ultrapassaram 507 mil casos. De acordo com o levantamento do Ministério, a maior redução está entre os casos graves da doença, 87%. 1.083 casos foram considerados graves neste ano. Em igual período do ano passado, o número foi bem maior, 8.630 casos. Queda também no número de mortes pela doença, 80%. Até abril deste ano, 74 pessoas morreram por causa da dengue. Nos primeiros quatro meses de 2011, 374 pessoas morreram. Várias ações são apontadas pelo Ministério da Saúde como responsáveis pelas reduções. O trabalho é integrado do Ministério, Estado e municípios, uma maior antecipação, já feita desde o ano passado o aumento do recurso repassado para os municípios prioritários nós aumentamos em 20% o total de recursos e há algumas mudanças no programa de dengue no Brasil inteiro que melhoraram a vigilância epidemiológica, melhoraram a qualidade do trabalho de campo dos agentes de controle de endemia e melhoraram também a assistência prestada às pessoas com dengue. Os casos de dengue são mais registrados nos seis primeiros meses do ano, em todo o país. Isso por causa das chuvas e do calor, que favorecem a proliferação da doença. Mas as medidas de prevenção ao mosquito pela população e agentes de saúde devem ser mantidas no segundo semestre. O Ministério da Saúde considera um crime contra a saúde pública qualquer paralisação das atividades de combate à dengue por conta de qualquer período eleitoral. Então. É... O segundo semestre é fundamentalmente o semestre de mobilização das equipes, de continuar as ações de vigilância, estruturar os serviços de saúde onde precisam ser estruturados, ampliar os serviços onde serão necessários, capacitar os profissionais para que a gente possa continuar com esse esforço de reduzir casos e, sobretudo, manter a curva de redução de óbitos e de casos graves. Segundo o Ministério da Saúde, 10 estados concentram cerca de 80% dos casos notificados em 2012. Rio de Janeiro, Bahia e Pernambuco lideram a lista. Já os municípios com maior número de casos são Rio de Janeiro, Fortaleza e Recife. A merenda escolar pode ficar mais rica em nutrientes se o peixe for incluído no cardápio das crianças. Mas algumas escolas ainda enfrentam dificuldades para colocar o pescado no dia a dia dos alunos. Uma pesquisa do Ministério da Pesca quer descobrir o que impede de o peixe ser oferecido nas escolas. Saboroso e nutritivo, o peixe pode ser uma opção saudável para o consumo no dia a dia. Além disso, a carne de peixe é considerada uma fonte valiosa de vitaminas e sais minerais. Ao lado das outras carnes, carnes vermelhas e carne de aves, e o seu consumo é necessário, né? Ela tem algumas gorduras que são essenciais, são gorduras saudáveis e por isso ela tem que estar no cardápio do brasileiro e, por consequência, também na alimentação escolar. O consumo do peixe no país ainda não atingiu o recomendado pela Organização Mundial da Saúde, que são 12 quilos por ano por pessoa. Para os especialistas, o estímulo ao consumo de pescado deve começar pelas crianças, como faz em casa essa empresária. Três vezes por semana, todo mundo consome peixe, as crianças são estimuladas desde bebê e a preferência lá em casa é peixe. Há cinco anos, o pescado faz parte do cardápio da merenda escolar das escolas públicas do país. No Distrito Federal, pelo menos duas vezes por semana, o peixe está na merenda escolar das 652 escolas públicas. Nessa escola de ensino fundamental em Brasília, por exemplo, o peixe entrou na dieta das crianças há dois anos. E hoje já caiu no gosto dos alunos. No início eles tinham muita dificuldade, né? os hábitos alimentares eram bem diferentes. E agora eles já estão tendo uma aceitação muito boa do peixe. Em outras escolas do país, a realidade é outra. O Ministério da Pesca e Aquicultura, com o apoio do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, faz até o dia 31 de maio uma pesquisa para saber se o baixo consumo está associado à dificuldade que as escolas têm de conservar o pescado, que exige muito cuidado. Será que está faltando geladeira nas escolas? Será que está faltando dar cursos às nossas merendeiras para que saibam preparar um pescado fresco ou utilizar um pescado congelado? Ou será que é o preço que está muito caro? O questionário pode ser respondido pela internet no endereço que aparece na tela. O resultado vai servir de base para a definição de ações públicas que vão incentivar o consumo de peixe pelos alunos da rede pública de ensino. Projetos sobre o universo feminino nas escolas e nas universidades de todo o país receberam hoje o prêmio pela construção da igualdade de gênero. Ao vivo, o repórter Adilson Mastelari conversa com um dos vencedores. Adilson, boa noite. Boa noite, Renata. Esse concurso recebeu quase 4 mil inscrições de todo o país. E apenas 30 premiações receberam aqui no Palácio do Planalto, no anexo, as premiações hoje. Para falar sobre esse, esse evento, eu vou conversar agora com Vera Soares, que é subsecretária de articulação institucional da Secretaria de Políticas para Mulheres. O objetivo principal é desenvolver a reflexão e a conscientização para essa questão da desigualdade que ainda existe entre homens. E mulheres. Exatamente. A ideia desse prêmio é que toda a comunidade escolar, seja ela de escola da escola fundamental, da escola, do, da graduação e os alunos de pós-graduação possam se dedicar um pouquinho a escrever documentos científicos, artigos científicos ou redações que são os, são os alunos da escola básica exatamente refletindo sobre esse tema porque certamente mobiliza os colegas como que surge a ideia ele conversa com os professores professor orienta então é muita gente que se que, que fica envolvida nesse plano e com essa temática e a escola é um lugar fundamental para essa reflexão para uma cultura de igualdade entre as pessoas Sejam elas homens, mulheres, negros, brancos, índios. Nós temos uma diversidade tão grande em nosso país e tantas diferenças, não é? Mas que essa diferença não se crie desigualdade. Essa é a ideia do prêmio. Obrigado pelas informações. Lembrando que essa foi a sétima edição. E uma das premiadas é da Unesp de Franca, ela é estudante de Direito, é a Ana Carolina de Moraes. Colomba, Colombaroli, ela é estudante de direito e escreveu um artigo a respeito das penitenciárias femininas, que tem aí uma diferença na hora da visita íntima em relação aos homens. Então, Adilson, a questão é que a desigualdade de gênero ainda é uma constante na nossa sociedade, infelizmente. Mas quando nós falamos de cárcere, essa desigualdade se torna muito evidente, porque as penitenciárias foram pensadas pelos homens e para os homens. Elas são adaptadas para as mulheres e, de certa forma, é, acabam não atendendo às suas necessidades. Isso se destaca quando a gente fala. Da visita íntima, que é permitida amplamente para os homens em situação de encarceramento, mas as mulheres sofrem uma série de restrições de, é, por cunhos moralizantes e discriminatórios à sociedade em relação à sua sexualidade dentro do cárcere. Você vai continuar desenvolvendo esse tema? Eu pretendo continuar desenvolvendo a pesquisa de gênero até o final da, da minha vida acadêmica. Muito obrigado e parabéns. Lembrando que todos os textos que foram premiados podem ser encontrados neste livro aqui e também na internet. Também na internet, no endereço eletrônico da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Mais de 216 mil empregos formais foram criados em abril. É o maior saldo do ano e corresponde ao aumento de 0,57% de postos de trabalho do mês anterior. Pela primeira vez em 2012, foi verificado um crescimento em todos os oito setores da economia. Para o Ministério do Trabalho, o número demonstra a manutenção da trajetória de expansão dos postos de trabalho formais. E as vendas do comércio varejista cresceram 0,2% em março, na comparação com o mês anterior. A receita nominal do setor, que é a diferença entre receita e despesas, foi positiva em 0,3%. Apesar da alta, seis das dez atividades pesquisadas pelo IBGE registraram desempenho negativo, como artigos farmacêuticos, móveis e eletrodomésticos. Uma das novidades da Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio, +20 é a participação da sociedade nos diálogos para o desenvolvimento sustentável. Entre os temas está a relação entre o combate à pobreza e a crise financeira internacional. Organizações não governamentais, pesquisadores e representantes da sociedade civil em geral podem participar do Diálogos para o Desenvolvimento Sustentável. Nos diálogos, não haverá a presença de representantes de governos nem de agências das Nações Unidas. Desemprego, segurança alimentar e nutricional e o desenvolvimento sustentável como resposta às crises financeiras e no combate à pobreza são alguns dos temas que vão ser discutidos no encontro. Os resultados vão ser levados como recomendações aos chefes de Estado presentes na conferência Rio. Mais 20. O Brasil uh, é um país que uh, uh, é tão diverso que tem respostas uh, para a, a maioria das situações que você pode encontrar hoje. Então, não que nós achemos que nós temos a resposta certa para as coisas, é o contrário, por nós sermos tão diversos, nós sabemos que são necessárias respostas diferentes. Segundo as circunstâncias. Então, com essa experiência, eu acho que o Brasil tem um papel particularmente importante para desenvolver na, na Rio Mais. Inde. E já é possível participar dos diálogos para o desenvolvimento sustentável pela internet. Todas as sessões do evento serão transmitidas ao vivo pelo site das Nações Unidas. E quem quiser participar presencialmente do encontro no Rio de Janeiro, deve fazer a inscrição pela internet até o dia 25 de maio. 500 militares das Forças Armadas, com navios e lanchas da Marinha e Aeronáutica, foram enviados para as áreas afetadas pelas chuvas na região norte do país. Eles trabalham no resgate à população em áreas de risco, cadastramento de famílias que tiveram prejuízos e também distribuição de cestas básicas e medicamentos. A chuva não dá trégua. No Pará, 314 famílias sofrem com os danos causados pela chuva. No Amazonas, a situação também é alarmante. O Rio Negro, que corta a cidade de Manaus, atingiu uma marca de 29 metros e 80 centímetros e provocou estragos. 78 mil famílias estão desalojadas. 49 cidades amazonenses já decretaram estado de emergência. E as cidades de Careiro da Vazia, Anamã e Barreirinha estão em calamidade pública. A cheia já é a pior da história e atinge 80% do Estado. Para auxiliar as vítimas da cheia na região norte do país, o governo liberou 394 milhões de reais para que os moradores possam reconstruir aquilo que perderam. Parte deste valor, 350 milhões, serão destinados a uma linha especial de crédito. Tem direito ao crédito municípios onde já foram decretados situação de emergência ou estado de calamidade pública. O crédito varia de 12 mil a 100 mil reais e os juros são de 3,5% ao ano. O restante do valor é R$ 44 milhões, de reais, serão destinados à compra de produtos de higiene, limpeza, ações de socorro. Alimentos e remédios. Profissionais do Serviço Geológico do Brasil e Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres têm mantido o diálogo constante para saber a real situação do Rio Amazonas e afluentes. As pessoas elas, elas têm que sair de suas casas quando a água atinge níveis críticos, evitar contato com essas águas. Uh, e a população que é a grande afetada uh, tem que ter bastante atenção com isso. Então, seguir as, as orientações da defesa civil uh, para poder preservar a sua, sua vida. E a repórter Patrícia Scarpin está ao vivo com o representante do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação para falar sobre o monitoramento do clima na região norte. Patrícia, boa noite. Boa noite, Renata. Desde que a cheia começou há um monitoramento diário nos rios da região amazônica. E quem vai dar mais detalhes sobre esse monitoramento é o secretário de Políticas e Programas de Pesquisa do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, Carlos Nobre. Boa noite, secretário. Por que é importante fazer esse monitoramento? Boa noite. É importante porque depois que o rio sai do seu leito, ele, nas planícies amazônicas, ele inunda uma área muito grande. Então, um centímetro a mais de aumento do nível do rio inunda às vezes centenas de metros, às vezes quilômetros. Então é muito importante monitorar dia a dia para saber até onde esta onda de cheia vai chegar. Existe uma previsão de quanto o rio ainda pode subir nessa cheia? Existe uma previsão. O rio quebrou o recorde histórico atingindo em 2009. 29 metros e 77 centímetros acima do nível do mar ontem, e ele deve ainda subir cerca de 10 centímetros nas próximas duas semanas, atingindo um novo recorde, talvez na, na ordem de 29 metros e 90 centímetros, inundando uma área ainda muito maior. Essa cheia deve durar muito tempo ainda? Ah, o rio, com as águas fora do seu leito, ainda deve durar alguns meses mas o, o, esse nível máximo, esse recorde é muito preocupante, nunca antes atingido e afeta uma população que não tinha a experiência das águas chegar nas suas casas, principalmente a população das cidades que moram nos baixios dos igarapés. E como fica a vida dessa população depois que o rio baixar? Os últimos anos têm sido surpreendentes. De 2005 até o presente nós tivemos as duas piores secas em 110 anos na Amazônia, 2005, 2010 e os dois maiores níveis, as duas maiores enchentes, 2009 e agora 2012. Isso significa que se esses extremos estiverem acontecendo com mais frequência, as populações ribeirinhas e as populações principalmente das cidades amazônicas terão que pensar onde morar. Elas não vão poder morar mais onde elas moraram historicamente. Obrigado pelas informações. Renata, um reconhecimento pelo trabalho dedicado à ciência e ao desenvolvimento do país. É o prêmio Almirante Álvaro Alberto, que foi entregue hoje à economista Maria da Conceição de Almeida Tavares pela presidenta Dilma Rousseff. O discurso de agradecimento foi curto, com o toque de humor característico de Maria da Conceição Tavares e emocionado. Espero morrer feliz por ser brasileira e infeliz por ser europeia. Isso é... Lamento muito, mas acho que não vou ver, não, não vou conseguir passar a crise europeia. É uma crise muito longa. Ela é doutora em Economia da Indústria e da Tecnologia, professora universitária e autora de vários artigos. Foi indicada por uma comissão de especialistas de associações científicas e escolhida pelo Conselho Deliberativo do CNPq. A economista foi a segunda mulher a receber o prêmio Almirante Álvaro Alberto para Ciência e Tecnologia. Nascida em Portugal e brasileira por opção, ela é considerada mestre de uma geração. Os bons exemplos que o Brasil facilmente reconhece na trajetória da professora Maria da Conceição Tavares não são poucos. Os que mais nos vêm à mente são as suas contribuições para a formação do pensamento econômico brasileiro. O prêmio foi criado em 1981 para comemorar os 30 anos do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o CNPq, e homenageia o primeiro presidente do Conselho, o almirante Álvaro Alberto, pesquisador que por mais de 50 anos se dedicou à ciência. A presidenta Dilma Rousseff, que foi aluna de Maria da Conceição Tavares, homenageou a ex-professora. Eu sou testemunha do seu compromisso com o Brasil, com o desenvolvimento do nosso país, com o desenvolvimento da América Latina compromisso que sempre cumpriu, tratando a economia como ela deve ser tratada como economia política. Falo como aluna que fui da professora Maria da Conceição Tavares, com quem aprendi muito e continuo aprendendo com sua integridade, sua competência, sua firmeza de princípios. 1.654 pedidos foram registrados nos dois primeiros dias da Lei de Acesso à Informação. O Banco Central liderou o número de solicitações, seguido do Ministério do Planejamento e do Ministério da Fazenda. Os dados são da Controladoria Geral da União. Terminou hoje a Operação Ágata 4, uma ação conjunta do Exército, Marinha e Aeronáutica. Além de completar o mapeamento das fronteiras do Brasil com os 10 países da América do Sul, a mega-operação serviu para combater o crime organizado. O balanço completo será divulgado no dia 25 pelo Ministério da Defesa. Os enviados especiais Priscila Machado e Welson Soares acompanharam o trabalho. Epa! Epa! Mais de 8 mil militares da Marinha, Exército e Aeronáutica participaram da Operação Ágata. As ações foram na fronteira do Brasil com quatro países: Venezuela, Suriname, Guiana e Guiana Francesa. A maior parte dessa fronteira é formada por terras indígenas e unidades de preservação ambiental. Uma área de difícil acesso, com baixa densidade populacional e baixos índices de desenvolvimento humano. No foco da operação, o combate a crimes como desmatamento, narcotráfico e garimpo ilegal. Nós estamos cumprindo a missão da nossa presidente. Que é combater o ilícito na fronteira. É a presença das Forças Armadas combatendo o ilícito fronteiriço. Em Roraima, foram encontradas 10 pistas de pouso clandestinas, usadas pelos garimpeiros, dentro de reservas indígenas. Os locais foram parcialmente destruídos. As ações da Agata 4 são em uma área de mais de 5 mil quilômetros de extensão, o que representa cerca de 10% do território brasileiro. O trabalho dessa força-tarefa, aqui no norte do país, cobre toda a fronteira do estado de Roraima. O vice-presidente da República, Michel Temer, e o ministro da Defesa, Celso Amorim, foram ver de perto os resultados da operação. Em Tiriós, no Pará, na divisa com o Suriname, eles visitaram um pelotão de fronteira. Em Boa Vista, no estado de Roraima, e em Manaus, no Amazonas. Eles participaram de reuniões com os comandantes locais da operação. Além dos efeitos imediatos da ágata, ela, ela traz um conhecimento que permite outras ações que não serão só das forças armadas, só da defesa. Serão também da polícia federal, das polícias estaduais, de uma série da Funai, de uma série de agências. Amanhã, na segunda reportagem especial sobre a Operação Ágata, você vai ver que, além de segurança, os militares levaram também cidadania às regiões de fronteira. Não perca. E esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você uma ótima noite e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do governo federal.